Salve aí, galera, beleza? Então, mais uma vez aqui, estamos aqui no posto de novo. Essa aqui é a segunda parte do vídeo. Eu tô gravando depois que terminou as viagens, que nós trouxemos o caminhão aqui no posto de volta. Positivo. Aí tá até aqui a galera lavando o para-brisa aí. Por isso que eu nem desci do caminhão ainda. Mas é isso, pessoal. Aí, no meio dessas viagens aí, meu pai trocou de caminhão, ele foi com 112 e ele gravou os vídeos com 112 lá, as viagens saindo carregado. E vai estar aparecendo aí pra vocês, positivo, galera, 112 aí também é top. Então, fique com o resto dos vídeos aí, positivo, pô. Depois eu apareço aí pra finalizá-lo. Já vou pedir aqui o que todo youtuber pede, que eu tô precisando, que é do seu like. Que você se inscreva. Like e inscrever, tá? É importante pro canal do meu irmão. A mini pessoa falou pra vocês, então tá falado. Ok. Então é isso aí, meu povo. Valeu aí. Fiquei com os vídeos aí, então.
Já vai. Vocês não endoidam. Quer? Tem mais nada lá? O que tem lá dentro? Lá? Leva essa carroça aí. Hã? Leva essa carroça. Ganhamos um momentinho de 5 pila no. É? Na viagem. Faz um vídeo pro meu filho, senão ele me mata. Tem ele pra filmar. Vista? Tem a ventosa ali pra filmar ali, ó. Fazer um vídeo pro canal pro meu filho, senão ele me mata. Vamos pra filmar. Just run away with me, darling. We'll get real lost again.
depois de finalizar tudo. Vamos desengatar a carreta aqui. Vamos deixar ela aí. Tirar o cavalo e encostar ali. E tudo finalizado aí, galera. Baixou o eixo, fez um barulho enorme, mas tá bom. Só mostrando aí pra vocês finalizado tudo aí, galera. E pedir aquela coisa que todo youtuber pede, eu tô precisando, que é do seu like. Que você se inscreva aí, ajude nós. Positivo. E vamos tá aí gravando mais pra vocês, galera. Então, tamo junto aí. É nóis, ó. Tchau.